te esquecer. Eu não. Eu sabia que era impossível. So lately, been wondering who will be there to take my place when I'm gone. You'll need love to light the shadows on your face. If a great wave shall fall and fall upon us all, then between the sand and stone, could you make it on your own? If I could, then I would. Isso é loucura. O tempo não volta? Claro que volta. Pra mim sempre volta exatamente no mesmo lugar. Naquele lugar onde eu conheci você e me apaixonei. É tão ruim ficar sem você que só de imaginar eu já fico completamente de mau humor. Não põe a culpa em mim. Você tem mil qualidades, mas humor não é uma delas. Mas como é que o sujeito pode conservar o humor se ele perdeu o amor da vida dele? Você tá falando do Lipe? Não, claro que não. Um filho um dia se desgruda da barra da calça da gente e vai embora, às vezes antes do que se espera, mas... Agora você, eu nunca mais vou deixar ficar longe de mim, nunca mais. Ai, Deus do céu. Eu te amo. Tem o Pedro. Você é casado, Edu. Não posso mais passar por essa humilhação. Olha, eu faço qualquer coisa. Só me põe pra fora da sua vida de novo. Eu sei o quanto que você sofreu, o quanto que você ficou com raiva de mim. Mas sem você eu não sou ninguém. Meu. E tu para. Me ama. Me ama. Não atende, por favor. Eu tenho que atender. Podem ser os filhos do Pedro. Eu marquei com eles. Não. Alô? Oi, André. Onde é que você tá? Ah, você tá aqui embaixo. Não, tudo bem. Eu vou descer em 2 minutinhos. Esses 2 minutinhos são pra nós? Não, são pra trocar de roupa. Tudo bem. E como é que ficamos, assim? Como é que vai ser a próxima vez que a gente se encontrar? Edu, foi bom. Foi bom os meninos terem aparecido. Foi bom pra quem? Pra mim. Eu não quero trair o Pedro. Eu não quero, eu não gostaria que fizessem isso comigo. Eu não quero fazer isso com ele. Eu te amo. Eu também te amo. Só me dá mais um tempo. Eu preciso conversar com o Pedro e... Vai ser uma conversa difícil.